E aí, jovens da internet, como é que vocês estão tão bonzinhos, tão animados? Meu amigo, para o que você tá fazendo agora, esquece dos problemas e vamos falar de carro velho, curtir um videozinho sobre carro velho. Galerinha, ó, Corsinha, rodinha Bino de época. Galerinha, estamos aqui ao lado do metrô Tucuruvi. Quem adivinha onde é que eu vou? Quem sabe, sabe, né? Tô indo na oficina Lealtec, muita gente nova chegando no canal. Então deixa eu explicar, deixa eu tirar o vento da câmera. Oficina Lealtec é do meu grande amigo e parceiro Leandro, tá? Leandrão, quem tinha oficina lá em Mariporã e atendendo a pedidos veio pra São Paulo. Cara, mecânico muito bom e honesto, cara. O cara sabe o que tá fazendo, cobra preço justo, enfim. Leandrão, tamo junto. O que eu tô vindo fazer aqui hoje? Resolvi o problema da elétrica, mas no outro final de semana a gente montou suspensão completa. Só que a gente montou gravando, brincando, e eu tive que sair rápido, ainda com pressa, tive que sair rápido no sábado, e ficou um barulhinho na suspensão aqui do lado direito, e nós vamos lá para descobrir o que deu, né? Porque o mecânico, o bom mecânico não é aquele que faz tudo perfeito, porque todo mundo erra, ninguém é perfeito. É aquele que te dá garantia, que te atende e que resolve. É por isso que eu tô voltando lá. Né, Leandrão? Então é isso. Vamos ver. E ainda nesse vídeo eu vou contar pra vocês por que o volante do Gol tá de cabeça pra baixo, beleza? Depois da vinheta. Galera, e é isso, ó. É do lado do metrô Tucuruvi. Vamos ver se só de eu encostar aqui ele já ouve o barulhinho do motor a ar, né? Famoso air cooled. Ou se eu vou dar uma buzinadinha. Vocês gostaram da buzina que eu botei no Gol, não? Galera, você que chegou agora, esse Gol foi um presente de inscrito e um carro que pela primeira vez eu reformei inteirinho. Pra você que quer ver todos os vídeos, aqui na descrição tem um link que vai te levar para a lista de reprodução, tá? É uma lista que eu organizei todos os vídeos do Gol e você vai ver tudo lá, beleza? Olha quem tá aqui atrás. Vem aqui do lado. E aí? Oi? E aí? Tá preparado? Hoje é fácil. Hoje é fácil. Água? É. Esqueci. Vamos lá. Ó, pra você não sabe o que é uma suspensão de pista. Qual cor você quer? Hã? Qual cor você quer? A cor do LED? Olha lá o LED. Putz, olha lá, ó. Ó, isso é uma suspensão de pista. Vai lá. Olha lá, olha lá. Levanta a patinha, ó. Olha lá. Ai, pode vir. Muito bom. Não dá pra ver os LEDs de dia, mas a gente costuma ir nos Track Night, né? Então no Track Night fica cabuloso, né? De dia não dá pra ver. Não, mas de noite fica animal. Fica muito louco. E aí, tá andando bem essa carnicinha? Não, a gente foi sábado lá, né? Eu vi. Putz, não tava chovendo, tava caindo de balde. O carro ele sai aqui frente, de lado, de traseiro, ele sai... Nossa, o pessoal do Drift que tava se divertindo, economizando um pneu. Ah, mas é divertido demais, ó. Se você tiver a possibilidade de fazer isso, faça. Faça no lugar certo, tá? Vai lá no Track Night, no Track Day. Eu sei que dependendo de onde você tá, né? Tá cada dia mais difícil. Você viu o autódromo de Curitiba? Os caras... Galerinha. Mas enfim, né? Aproveite enquanto existe. E aí, oficina cheia? Graças a Deus, né? Coisa linda, hein? E aí, vamos jogar no chão hoje? Vamos jogar... Não. Vamos só tirar o barulhinho, né? Quer dizer, eu não sei, Leandro. Eu tô na dúvida, cara. Eu não sei. Ah, não, eu não trouxe as esmerilhadeiras, então não vamos... Qual? Porque eu comprei... Vem cá, comprei. Caramba. Olha aí. Tá cheio aqui, hein? Olha que coisa linda. Tio. Eu quero muito um desses, você não tem noção. Aproveita que tá barato. Galera, tá? Galerinha, loja do mecânico, aproveite, ó. Pra quem não sabe, isso aqui é um macaco jacaré. Então ele é... Sabe aquele macaco jacaré grande que eu tenho? Esse aqui faz a mesma coisa, praticamente. Esse aqui aguenta 2 toneladas. Eu acho que aquele meu grande também aguenta 2 toneladas. Ele é rebaixado. Exato.
Olha só que belezinha, ó. Ah, vou parar de mostrar a caixa. Cadê o macaco? Tá guardado pra não sujar? Onde tá? Eu vi um negócio que eu falei, esse aqui é exclusivo pra fazer o gol, mas eu não sei o que eu pus. Pra rebaixar, pra socar. Aqui, achei! O que é isso aí? Você comprou esmerilhadeira? Ah, agora nós vamos ter que cortar. Agora vai ter que cortar, desculpa. Putz. Já vem com disco, então? Já vem com disco. Galera, porque assim, ó. Vamos lá. Eu falei assim que eu ia cortar a mola. Teve muita gente que falou, isso aí. Muita gente que falou, deixa originalzinho. Não é que eu vou socar o carro no chão. Quer dizer, vamos ver o que o Leandro vai cortar aqui. Mas é que assim, ó, o Gol original, ele tem a traseira aqui numa altura e a dianteira, cara, consegue ser mais alta. Você acelera o carro, ele empina. Então, Leandro, nossa, cara, isso é a coisa mais linda. Olha isso aqui, tio. Não, ele tem Olha aqui, ó. 6 centímetros. Cara, pra você pegar aquele que... Agora, isso aqui serve em qualquer coisa. E ele é bruto, não deixa o tamanho. Ele levanta 50 centímetros. Ah, é? Pô, praticamente o outro macaco. É. Você não tem daquele pra comparar, né? Não. Pô, mas olha aqui, olha essa bola. Mano, muito louco. Ó, pra não pegar na lata. Cara... Mano... Lindo. Animal. Lindo. Animal. Ó, e parece bobagem, né? Mas se você, lasanheiro, vive mexendo em carro, isso aqui, exato, é melhor do que o macaco jacaré tradicional. E assim, ó, você leva ele pra casa, você leva ele no carro. Ah, tio. E fácil, é aquele sistema de bolinha, ó. Tipo patinete de antigamente. Olha, você leva no porta-mala. Não é igual aqueles da caixinha azul, né? Galera, olha aqui, ó. Isso porque eu calço 43 ainda. É pequeno. Sim. Nós vamos usar ele já, né? Já, vamos usar. Aqui ele tem regulagem, não? Não. Não, só. Tá. Cara, muito bom. Você lembra quanto que tá? 1.300 e pouco. É o preço do grande? Exato. Não, tá mais barato que o grande. Ah, é? O grande tá muito Ó. Aí, ó. Porque qual carro que foi? Teve um carro que eu apanhei. Rápido, se liga. Olha isso. Olha lá e olha aqui, ó. Vai. Uma. Uia! Nossa! Olha aqui, ele tem 2 pistão. Mano, o bagulho é muito louco. Ah, não. Isso aqui é tipo... Não é uma versão rebaixada. Ele é uma evolução do outro. É uma evolução. Exato. Cuidado aí, Leandro, onde você vai apoiar. Porque é meio, né? Mas, cara, que legal. Que legal. Pra quem quer ter em casa, é muito melhor do que o outro. Tá muito melhor. Porque o outro é muito útil, mas ele é uma trolha, né? Ele é grande pra caramba. Aí, ó, 2 palitos. Porque parece... Olha bem, vamos pegar numa bandeja, talvez. Não, a gente vai ter que mexer na suspensão. Eu vou pegar na frente, cara. Isso, no quadro, né? Melhor. Vai que estraga o macaco novo. Não, galera, mas ó... Pra você que vai mexer em casa, imagina, por exemplo, um cara que tem suspensão a rosca. Você erguer no macaco original do carro é muito ruim. Eu aguento o espaço que tem outro. Alô, loja do mecânico, eu já vou lá. Dani, Ô, Dani, a gente pode usar o nosso próprio cupom lá? Usa o cupom Carro com Tudo, tá? Ou se você gosta mais do Leandro, usa o cupom Lealtec. Mas eu quero um desse também. Fiquei com invejinha do amiguinho. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Já foi, já. Não, mas a eficiência da alavanca é muito maior. É muito maior. E olha a altura que essa... Caraca. Olha isso. Não, muito top. E outra, hoje era um dia que a gente ia apanhar. Porque você tá com os 2 elevadores ocupados. Um de garrafinha. Nossa, já pode me dar aquele de garrafinha. Bom. Que você falou. Galera, então beleza, eu já expliquei pro pessoal o que ficou. Ficou um barulhinho aqui. O que você suspeita, Leandro? Ah, putz, falaram de bolha no teto aquele outro dia. Não é bolha, viu, gente? Era água. Não, era água. Mas eu suspeito que seja aquela porcaria daquele amortecedor que vai dentro do coisa. Será que não? O que você acha? Não sei. Outra coisa que Aliás, a gente podia ter rodado pra dar um toque. Ah, não, que você já pegou isso aí. Ah, cara, nossa, não. Galera, isso aqui... Não, deixa eu... Você tá ainda, não. Galera, isso aqui, ó. Você que vai... Tá vendo os vídeos, fica com vontade de mexer em casa? Isso aqui é vida. Solta. Eu quero fazer... Eu pedi pra Dani, pra gente ficar falando Dani é o nosso contato lá na loja do mecânico. Eu pedi pra ela me mandar uma da Forte G e uma da Bosch ou uma outra marca pra testar. Podemos ir? Aqui, isso aí. Ó, isso aqui, sabe a pneumática que o mecânico usa, o borracheiro que liga no ar? Então isso aqui não precisa de ligar em compressor, meu amado. Vamos ver. Ô, louco, saiu até fumacinha, mano. Olha isso aqui.
Malandro. Ô, Leandro, na boa. Não, vamos falar sério. Eu vou andar com isso aqui no carro. Cara, porque se eu precisar trocar um pneu... Meu, sinceramente, um negócio desse não compensa você deixar de roda. Não, Não compensa. claro que não. Olha o tamanho disso. Não, nossa, meu. Olha. Caraca. Tá quentinho, Eu né? confesso que eu fui um pouco cético Eu quando também. lançaram essas ferramentas Eu também. aqui. Começou a aparecer no mercado. Eu falei, também. meu... Mas, cara, Tem muito torque. muito. Isso é Olha muito isso aqui torque, na mão, cara. ó. Ah, sim, a puxada que dá, né? Cara, mas pra tirar... Isso aqui eu apertei... A gente apertou aqui, cara. Na força do... Aqui a gente apertou bem, né? Você lembra? Lembro? Ah, não. É 30? É. Ah, 30, agora... vamos lá. Acho que tá carregado. Tá. Ah. Como é que é aqui? Você aperta aqui, ó, pra ver os lagzinhos de carga. Ah, muito bem. Né? Mano, Velho, pra quem não viu o outro Não, é muito vídeo, bom. a gente apertou isso aqui Sim. na força Sim. do... Não teve torquímetro, não. É assim, ó. nós apertamos- É apertar até sair leite. Caraca, agora eu botei fé. Não, eu também. Tô aposentando. Você vai parar de usar o Você compressor. para. Porque aí você não precisa nem eu vou puxar a pedir mais uma. mangueira, Eu vou pedir cara. mais uma que eu vou ficar com duas. Porque, o que acontece? Essa bateriazinha aqui, ela já vem junto com a outra, ó. Essa Como aqui assim? também, ó. E é a mesma, tá vendo, ó? Ah, Tem da uma parafusadeira. furadeirazinha, ó. É a mesma. Ah, cara. Boa. Vai carregar também. É a mesma. Então, cara, Mano, isso ó. acabou. Isso aqui, eu sei que vocês vão agora correr lá na loja do mecânico e vai falar, nossa, mas é muito caro. Não, cara, você paga. Cara, Que isso? parcela, É. junta uma grana. Sim. Porque agora, olha, eu tinha pedido pra fazer um teste, mas tá feito o Não teste. precisa, cara. Sinceramente, eu também não... Mano, Eu ia testar essa aqui, ia falar pra Dani. Você já explicou quem é a Dani. Mas, cara, não precisa. não, animal. Não precisa. Animal. Cara, Tá trabalhando na oficina, cara, direto. não tem mais teste que esse. Pro cara que tá em casa, Exato. não é uma ferramenta hobby, galera. Não é uma ferramenta hobby. Não é. Show de bola. Bom, voltando, depois a gente aqui tá deslumbrado aí. Olha. Vamos botar com barulho, né? Vamos, Só tudo por isso, né? Vamos desmontar então e ver o que deu, né? Mas deve ser coisa simples, é um toque-toque. A gente devia ter rodado com ele antes, né? Mas tudo bem. Só a gente bota a roda aqui até agora para fazer. Isso. Cara, pior que pra montar e desmontar a roda agora é mamão. É igual o Fórmula 1. Bom, vamos deixar o Leandrão desmontar aí e a gente volta pra ver o que deu. No fim, não vamos nem precisar sair pra andar. Olha lá. Abre o capô. Não, mãe. Foi só porque eu ia sair com o carro, mas beleza. Vamos descobrir. Ô, Leandrão, dá uma balançadinha, deixa eu ver um negócio. Esse lado aqui tá legal. Opa. Eu acho que é aqui. Tô suspeitando. Será? Bem, acho que tem um amigo nosso, ou uma amiga, Que vai resolver? que vai resolver. Eu também acho. Cara, que bom, cara, uma coisa, uma bobagem simples. Mas eu falei, pessoal, a gente fez esse carro gravando, zoando e no sábado cedo na correria. Ele é louco pra ir embora, pra comer. Mas olha, cara, olha aí um problema que pode ser resolvido com a chave de impacto. A chave de impacto é o nome correto, né? Impacto da bateria. Porque eu ficava falando pneumática elétrica. A controvérsia. Ou é pneumática ou elétrica, vamos ver. Eu quero tirar pra mim. Ah, por que você vai tirar? Vamos ver como é que tá por baixo. Ah, pra ver como está por baixo. Porque aqui, às vezes, tem que dar uma apertadinha, que isso aqui chama morceguinho, tá ligado? Tem uma chavinha. Ah, esse é o famoso morceguinho. Não é o famoso. Ah, não, o morceguinho da suspensão é aquele... Sei qual Que é. aqui vai uma chave que é morceguinho. A chave morceguinho. Tem morceguinho pra todo lado na mecânica. Mas enfim, meu Deus. Se for só isso... Deixa eu ver essa chave aqui. Cara, essa é a morceguinho? Não. A da suspensão do Corsa parece um morceguinho. É, exato. Tanto que eu vi um dia Mas esse também. no display de uma loja de peças e falei, escuta, aquilo ali é um morceguinho? Ele falou, é. Eu falei, ah, tá. Morceguinho. Ah, por causa dos dentinhos? É. Nossa, mas aí foram longe demais, Não, não? mas Não, fazer o quê? Caraca. Não sou eu que dou nome. Tá, mas você vai reforçar um aperto então ali não. embaixo. Foi
muito fácil, na boa. Na boa, vocês vão achar que, nossa, os caras são tudo uns vendidos, fica fazendo propaganda, já tá propaganda demais. Mas, mano, é que é muito legal a ferramenta, é muito... Nossa, cara, não. Parabéns. Não dá. Não dá. As ferramentas elétricas realmente vieram pra substituir... Caraca. Vamos ver se faz barulhinho agora? Vai lá. Ah, olha aí. Esse ali é o Tec tudo. Ah, já arrumou. Olha aí, Vamos caraca. dar uma conferência aí. Vamos. Cara, olha, eu vou te falar, eu em casa com uma ferramenta dessa, eu desmontaria pra conferir. Uns 2 dias. Não. Duas vezes. Não, vou montar todo dia. O que tá fazendo? Tô desmontando. Olha lá. Caraca, cara. Inclusive, ó, eu vou te falar. Tem que tomar cuidado. Se você pega o soquete errado, você espana o teu parafuso, porque o troço é forte, cara. Olha lá, morceguinho. Outro morceguinho. A ferramenta. Aê, olha aí. Vamos voltar de novo? Não, eu só vou dizer que a ferramenta aguenta, mas acho que o carro não. Então. Muito bom. Olha lá, vamos lá. Caraca, tio. Parabéns. Excelente. Pronto, é isso. Tá tudo isso? Ah, Leandro, não, na verdade eu queria vir tomar um café. Ah, entendi. Então tem que comprar um café. Caraca, Leandrão. Bom, hoje nós vamos ter que dar uma volta pra testar, então. Então, vamos dar uma volta, né? Não, beleza. E depois... Tem... Já? Deu aperto? Escuta, eu vou te falar sem brincadeira. Mais de 15 comentários falando assim: Fogaça, o volante tá de cabeça pra baixo, é do outro lado, Fogaça, não sei o que. Eu falei que no final desse vídeo nós vamos revelar por que tá de cabeça pra baixo. Se eu vou resolver já é outro assunto, mas vamos ver. Tá, mas vamos dar uma voltinha então pra testar? Então vamos. Bom, galerinha, eu só posso dizer uma coisa. Você que é membro, lá na área de membros eu vou colocar um vídeo dando um rolê no K do Leandro. Gente, agora eu entendi porque que ele não se desfez do carro até hoje, né? Ô, Daniel, deu pra ouvir daqui o barulho? Deu? Você sabe exatamente onde a gente foi, né? A distância que foi. Não, vocês foram 1 quilômetro pra direita, depois vocês voltaram. Pararam no farol? Pararam no farol. Bom, mas galera, a gente andou dentro dos limites de velocidade, pelo amor de Deus. Agora, vamos dar um rolê no golzinho pra ver se faz barulho? Você quer fazer as honras ou não? Então vamos lá. Bom, vamos fazer um teste. Leandrão tem memórias com o Gol, né? Memórias. Não, com esse painel. Esse painel me traz as memórias não muito agradáveis. Não muito agradáveis? Eu tinha um Voyage dessa cor. Dessa mesma cor? Eu falei pra você, não já? Acho que já. Já, só não taquei fogo que ele não deixou. É verdade. O Leandro foi uma experiência tão boa que ele quis tocar fogo e ele ia tocar fogo na rua. Mas a Aline não deixou. Tá bom. Como você pode ver, a espuma nova deixou um pouco alto, né? Então. Mas é que a vibe do Gol BX, você tem que dar aqui, ó. Abaixar um pouquinho aqui, entendeu? Ficar aqui assim, eu não sabia. Eu quero ver a variante, né? A variante sim, né? Eu vou trazer aqui pra você ver, tio. Aquele lá tá nossa. Ela tá toda cheia de massa, tá toda, mas eu já achei o barato. Apaixonou? Já. Uai, não faz aquele barulhão quando a gente saiu com o carro? Estranho, mas eu não tô acelerando. Deve ser. Na segunda? Dá. Não, ele tem torque, Ó, da hora. Não, tá andando bem. Tá andando bem. Parou o barulho, eu acho. Não andei antes, né? Ó, pega esse buraquinho e nós vamos descobrir. Parou. Olha só. Então, eu acho ele gostoso de andar porque ele tem muito torque. Então eu saio com ele assim, ó, tipo, ó. Saio na primeira, já segunda, terceira, quarta e vou andando na quarta. Só tem 4 também, né? Ainda bem, podia ter uma quinta, cara, na boa. Ele pede, será? Porra! Acho que entrou quinta. Entrou. Mas, meu, você sobe de terceira, sobe porque ele tem muito torque, só que ele não desenvolve velocidade, né? A buzina? Tem uma chavinha, né? Meu Deus. Esse volante eu acho que ele tá... Ele tá de cabeça pra baixo, você acha? Sim, tá puxando um pouco, né? Tá um pouquinho desalinhado? Tá andando meio de lado. Você não tem um lugar pra alinhar perto aqui, não? Não é perto, mas vamos lá. Ué, pode ser. Vamos embora. Bom,
Vamos levar pra fazer o alinhamento. E aí eu queria falar de... Ah, não faz blá. Não, mas... eu vou te mostrar o pipoco que ele faz, pode ser? Você tem que dar uma acelerada, você pega tipo... Você tá, vamos dizer, tá na marginal. Você dá uma... Não, na descida não vai dar. Mas você tem que deixar ele... Você dá uma esticada... Tá uma suspensão, velho. Ótimo, tá Não, zero. também a gente acabou de andar no K, né? Não é parando. Você dá uma esticada e a hora que você vai trocar a marcha, você não troca e só solta o pé do acelerador. É isso aí. E ele dá um pipoco. Mas vale por vários. Caraca, que isso? Tipo, você vai ver. Nossa, foi no... Tava vindo, estourou no túnel. A hora que você dá uma esticada. Fazelinha. Dá uma esticada. Não, mas você não troca, não tem que deixar engatado. Tem que deixar na reduzida. Aqui não vai dar. Eu acho. Que sentiu a pressão, é um pipoco, cara. Que isso, não velho? É que ele vem embaralhando, que ele vem... Não. Isso foi só uma aceleradinha. Eu descobri esse estouro quando eu tava na marginal em quarta, e ele já grita em quarta, né? Tava, sei lá, 80. Acelerei pra ultrapassar, fui no limite da via que era 100 e saí na direita e soltei, né? Então ele ficou... Pau. Não. Não, é sempre um estouro, mas é muito forte. Caraca, que da hora. E foi nesse dia que eu perdi a tampa de completar o óleo ali, né? De colocar o óleo. Mas isso aí é Era pra detalhe. acontecer isso ou não? Eu acho que era, às vezes. Mas você viu, faz o estouro. Que da hora, gostei. Gostou, né? Então o problema é gostar e aí estourar o motor nessa brincadeira. Isso Né? é da hora. Bom, vamos lá na suspensão. Vamos lá. E vamos dizer pra vocês se existe cambagem, caster ou se é tudo o cara da suspensão querendo tirar o seu dinheiro. O Leandro vai falar isso pra vocês hoje. Por que tem que alinhar depois que desmonta tudo? Porque você desmontou tudo, perdeu toda a geometria do carro. Entendi. E aí tem que fazer o que? Alinhamento? Fazer alinhamento, normalmente balanceamento, né? Mas não vai ser o caso agora, né? Não tem pneu pra balancear. Não, fazer alinhamento tudo agora. Não, mas o alinhamento é aqui, né? A roda tá aqui, ela tá mais pra dentro, mais pra fora? Ele vai fazer o alinhamento de frente e a roda de trás tem que fazer certinho com a da frente também, né? Já viu aqueles carros que andam assim na estrada? Sim, anda igual um Siri. Não, é falta de alinhamento, tá todo torto, batido. Mas é falta de alinhamento. Mas aqui mexe só na dianteira. Só na dianteira. Tá, beleza. Fechou. O balanceamento é o balanceamento de roda? Ah tá, quando eu troco pneu e tudo mais. E o que a cambagem... A cambagem não precisa não, vamos perguntar pra ele se tá meio torto fora. A cambagem é isso aqui, galera, ó, a roda tá aqui, ela pode estar meio pra fora, tem carros que é um pouco pra fora mesmo, mas... Se eu não me engano tem uma tolerância. Mas... Tem uma tolerância, entendeu? Porque ele não fica... Não fica 100% reto, mas tem carros que é um pouco mais aberto, você olha e acha que não é original. E é isso, e o caster, você procura aí no Google, porque nem eu sei o que é. Vamos ver. O que? Acho que tem aí o que? Lá de lá tá bonitinho. E esse lado aí? Tá bom. O outro tá muito fora. Aqui, galera, ó. O equipamento funciona assim, o laser tá aqui, olha lá, ó. E aí você gira ele pra cima e pra baixo, ver se tá torto ou não. O Leandrão vai conferir o trampo ali, ó. Zerado. Vamos ver. Galera, então tá aí, ó. Tá feito o alinhamento. O Gol não tem regulagem de cambagem. O Leandro tava me explicando que a maioria dos carros não tem, mas quando às vezes você consegue nos parafusos do amortecedor afrouxar ali e conseguir um pouquinho de ângulo. Mas ele tá ali, tá tudo certo. E agora pelo menos ele não vai andar igual um Siri, nem cantar pneu na reta. Tá. E agora nós vamos voltar lá pra oficina para explicar por que o volante tá de cabeça para baixo. Bom, agora o Leandro vai explicar finalmente por que o volante está montado de cabeça para baixo. Muita gente avisou, falou: Fogaça, o volante é ao contrário. Por que você montou ao contrário? Tá me dando uma agonia. Sério? Leandro vai arrumar agora. Não, é o seguinte. Para você que tá com o volante de cabeça para baixo, como que resolve, Leandro? Manda alinhar. Mandamos alinhar. Olha lá agora. Galera, é só isso, tá? Como a suspensão foi desmontada, então aí o volante saiu do lugar, foi montado.
deu muita diferença com as peças que estavam, com as peças que veio da Perfect. Entendeu? Então, por isso que fica assim. Quando a gente alinhar, falando, depois a gente mexe no volante. Mas e o cara do alinhamento, quando você perguntou, de que lado é a regulagem? Ele falou, é essa mesmo. É essa mesmo, então tá a peça da Perfect estava certa. Tava errado antes. Vai saber por que tava, sei lá. Bom, mas é só isso, cara. E o cara na hora do alinhamento resolveu ali, ó. E já era. Agora vocês não vão ficar mais mordendo o cotovelo. Ai, fogaço, o volante, tá de cabeça pra baixo. Ou podia inventar uma nova tendência. Tá bem, mas aí vou deixar pra outro amiguinho. Bom, é isso então? Tá resolvido? E você que precisa resolver volante de cabeça pra baixo, chama quem? O cara que alinha, né? Mas se você precisar de resolver coisas de mecânica... resolver alguma coisa? Chama o Leandro. Você tá vendendo essas camisetas, Leandro? Cara, essa daqui não. Por quê? Porque... não sei. Tá bom. Então chama o Leandro da Lealtec. Mudou o logo, né? É verdade. Tá mudando de logo e tudo mais. Oficina nova mesmo. Mostra aí em primeira mão pros amiguinhos. Tá bom. Leandro vai lá e já volta. E aí, Leandrão, deixa eu ver. Olha aí, nova fase. Da oficina Lealtec. Novo logo. Bonitinho, muito né? bem. Peraí que eu acho que até que tá com muito brilho aqui. Cadê? Eu não sei mexer no brilho embaixo. Esses Samsung, eu não tenho Samsung. Essa eu acho chique. Lá, ó. Aí sim, bonito, né? Lealtec. Agora ninguém mais confunde, tá? Lealtec. Agora TEC. Agora tá certinho. E pra agendamento, o e-mail qualquer? contato@oficinalealtec.com. Muito bem, jovens. Então tá aí. Tá resolvido o problema do Gol. Era um parafuso. Bom, então é isso, jovens. Mais uma etapa concluída no Gol. Precisar de mecânico, chama o Leandro. E no próximo vídeo eu vou levar esse carro lá na NASCAR. Pro Ney dizer o que ele achou. Se tá bom, se não tá, se tá mais ou menos. Beleza, jovens? Então é isso. Obrigado, Loja do Mecânico. Você que precisa de ferramenta, vai lá, usa o cupom Carro com Tudo. E você que precisa de trocar de carro, vai lá na Autotroc. E você que precisa de guincho, usa o cupom CC Tudo lá na Cadeguincho. Beleza, jovens? Tamo junto, até a próxima e tchau.